Em 2010, o Google encerrou as suas operações na China, após ter sido vítima de um ataque cibernético coordenado, que invadiu as contas e e-mails de dezenas de ativistas chineses dos direitos humanos. Esses ataques foram feitos a partir do território chinês. De acordo com um telegrama da embaixada norte-americana, divulgado pelo Wikileaks, o embaixador dos Estados Unidos na China, Joe Hustman, escreveu que o um informante disse que os ataques cibernéticos no Google foram orquestrados por um membro do Comitê Permanente do Politburo Chinês. O telegrama vazado disse que era, entre aspas, 100% de natureza política. Agora surge a informação de que o ataque foi comandado por Zhou Yongkang, chefe do Comitê de Política Judicial da China, com a ajuda de Bo Xilai, que era prefeito de Chongqing. Ele orquestrou a queda do Google. Zhou Yongkang e Bo Xilai são protegidos do ex-líder chinês Jiang Zemin. Jiang é o chefe de uma facção política que se opõe ao atual líder chinês Hu Jintao e ao primeiro Wen Jiabao. A popularidade do Google na China fez com que baixasse o interesse por outro mecanismo de busca chinês, o Baidu. Assim, em março de 2009, Bo Xilai se aproximou do presidente do Baidu. Ambos concordaram que, em troca de levantar a censura de artigos criticando Hu Jintao, o Jiabao e do vice-presidente Xi Jinping, todos rivais políticos de Bo Xilai, o Google seria eliminado como um concorrente. Primeiro, o Google foi acusado de facilitar a circulação de pornografia em 18 de junho de 2009. O China Internet Illegal Information Reporter Center, uma organização com laços estreitos com o Baidu, publicou um artigo condenando o Google por espalhar conteúdo indecente e pornográfico vindo de fora da China. A agência estatal de notícia Xinhua repetiu essas acusações. Naquela mesma tarde, Zhou Yongkang arranjou um anúncio público das punições feitas ao Google. No final, porém, as acusações só tornaram o Google ainda mais popular. Mais uma vez, no Telegrama Vazado da Embaixada Norte-Americana, Hustman escreve que o seu informante lhe disse: o Baidu parecia uma enfadonha empresa estatal, enquanto o Google parecia muito atraente, como fruto proibido. Em outubro de 2009, Bosch Lai transmitiu uma mensagem ao presidente da Baidu, alegando, entre aspas, Eu tenho um jeito, o Google vai certamente se retirar da China. O Google nunca revelou se os ataques cibernéticos foram lançados pelo regime chinês, mas os engenheiros do Google os rastrearam até as agências estatais chinesas. Depois que o Google deixou a China, o Baidu se tornou o maior mecanismo de busca no país. Hoje, embora as informações negativas sejam bloqueadas em buscas no Baidu por Rugental, Enjebao e Xi Jinping, isso apenas acontece nas pesquisas feitas em chinês. Escrever seus nomes em Pinyin revela artigos tais como "Filho terrivelmente corrupto de Rugental", "Jiang Zemin quer chegar ao fundo da questão" e Jiang Jinping é um devasso brinca com as mulheres na província de zhenjiang Atrás das costas de de sua segunda esposa e assim por diante. Depois da destituição de Bo Xilai em consequência do escândalo e rumores que Zhou Yongkang esteja sendo colocado em prisão domiciliar, informações negativas sobre os dois, especialmente sobre os crimes contra a humanidade praticados por eles e sobre a perseguição do Falun Gong, pelo menos temporariamente, não estão censurados.